E aí, pessoal, eu sou Joel Pinheiro. Aproveite e já se inscreva no meu canal se você está vindo aqui pela primeira vez e curta esse vídeo também para a gente chegar cada vez mais longe. Bom, o discurso que eu vejo na boca de muitos bolsonaristas ou simpatizantes do governo hoje em dia, é que estão querendo ir para a rua, né, protestar, não sei o quê, é que o governo, o Bolsonaro, representa a vontade do povo e, do outro lado, o inimigo dele, o Congresso, representaria interesses, né? Esse, na verdade, foi o elemento que mais me chamou a atenção nos vídeos lá que o Bolsonaro divulgou, né? Que não falavam diretamente do Congresso, mas falavam Bolsonaro, que derramou seu sangue por nós, um homem honesto, íntegro, lutando contra os poderosos, né? E eu penso, em que mundo vivem essas pessoas, né? Em que mundo vivem as pessoas que, frente a uma realidade tão evidente, e tão evidentemente complexa, no qual o próprio Bolsonaro é uma pessoa tão eticamente comprometida, como é que as pessoas sustentam esse tipo de crença maniqueísta, né? O bem, o Bolsonaro contra o mal, os interesses do Congresso, tá? Bom, vamos dividir aqui em alguns elementos essa fala, tá? Eu vou mostrar por que não faz nenhum sentido dizer que Bolsonaro representa nada como uma vontade popular, ou uma honestidade, um valor, uma ética, e o Congresso o oposto disso, os interesses, a roubalheira e tudo mais, tá? Primeiro, do ponto de vista formal, democrático, né? Tanto Bolsonaro quanto o Congresso são eleitos pela população. Numa eleição majoritária, como a eleição de presidente, você escolhe um presidente para o país, que necessariamente não é o que representa melhor a visão de todas as pessoas ali. É quem acaba conseguindo mais votos, vai para o segundo turno e consegue os 50% mais um dos votos válidos. Ou seja, é alguém que deixa grande parte da população não representada e que, mesmo dos que votaram nele, muitos votaram porque consideravam ele a opção menos ruim das duas que estavam dadas no segundo turno, né? Quem, digamos, quem o Bolsonaro realmente representa são aqueles que votaram nele no primeiro turno. Uma quantidade está muito longe de ser uma maioria da população, né? Estava longe de ganhar no primeiro turno. O Congresso, por outro lado, representa uma pluralidade de visões, de interesses, de classes, de grupos, né? Bolsonaro representa uma visão, um grupo delimitado de interesses, né? Não que ele não possa fazer coisas pensando no maior, embora na prática não tenha feito muito. Mas quem votou nele é um grupo. O Congresso representa uma pluralidade dos grupos da sociedade, né? Por isso, o Congresso é um representante muito melhor, não da vontade do povo, que não existe a vontade do povo. É um representante melhor das vontades do povo brasileiro, que são muitas. O Brasil é um país tão grande, com tantas variedades, com tantas diferenças, tantas desigualdades, necessariamente não existe uma. Nenhum país pequeno existe, mas muito menos num grande como o Brasil, existe a vontade do povo. Existem vontades do povo, em conflito muitas vezes, e representadas aí sim também de forma muito imperfeita também, é claro. Toda eleição será imperfeita. Inclusive as regras da democracia brasileira estão melhorando aos poucos. Penso em cláusula de barreiras, no fim das coligações proporcionais, mas enfim, isso é outro assunto para os outros vídeos. Representa de forma melhor a complexidade, a multiplicidade das vontades da população brasileira do que um presidente, seja ele quem for, tá? Podia ser Lula, Fernando Henrique, quem fosse. Um presidente não representa nunca o país como todo. Os desejos dele, os interesses dele não são, pelo mero fato dele estar na presidência, uma representação da vontade popular, tá? Portanto, qualquer cabo de guerra entre presidente e Congresso não é do Brasil contra os interesses particulares. E, na verdade, em diferentes casos, você tem diferentes lados aí representando defesas de interesses particulares. Quando o Congresso e a presidência brigam pelo orçamento impositivo, bom, estão brigando pelos interesses dos dois lados. Quando Bolsonaro faz uma reforma da Previdência, que é bastante leve com os militares e ainda por cima faz uma reestruturação de carreira que quase anula o efeito da reforma previdenciária dos militares, bom, ali ele está servindo a interesses. Quando ele propõe a anistia da grilagem ilegal de terras da Amazônia, ou seja, a liberação do desmatamento, não terá sido o primeiro presidente a fazer isso também. Está defendendo interesses econômicos muito claros, não o futuro do Brasil.
Da mesma forma, quando quer liberar o garimpo em terras indígenas, que aliás está crescendo mesmo ilegalmente, tem crescido as invasões de garimpeiros em terras indígenas, assim, de uma forma alarmante. Nesse caso, estou defendendo um interesse muito bem localizado. A presidência também defende interesse. Quando o Bolsonaro elogia a CNN Brasil, que nem lançou ainda, e critica outros veículos de imprensa, bom, está defendendo certos interesses. Quando ele dá mais dinheiro de publicidade para certos veículos, que até são menores do que outros que são maiores, está privilegiando certos interesses. Quando nomeia amigos para diversos cargos no governo, ou quando nomeava e tinha assessores num esquema de cabides e possíveis rachadinhas ali, ou nele ou nos filhos dele, bom, estava a serviço de interesses. Então, Bolsonaro, nem pela sua história pessoal, nem pelo cargo que ocupa, é alguém que representa de si mesmo a vontade do povo. Pelo contrário, às vezes pode estar fazendo coisas contrárias ao interesse do Brasil. E o Congresso, por sua vez, também diversas vezes representa interesses. Em diversas outras, representa coisas importantes para o futuro do Brasil. As discussões das pautas econômicas, a agenda econômica, que antes estava mais na mão do governo, agora está passando para o Congresso. Quem está fazendo a reforma tributária é o Congresso. O governo provavelmente só vai opinar em cima do que o Congresso fizer. Quem está discutindo as grandes medidas econômicas para o Brasil tem sido cada vez mais o Congresso, e às vezes em contato também com alguns nomes do governo. A educação, por exemplo. Onde estão os grandes profissionais que tratam de educação, os institutos especializados no tema? Com quem que é o diálogo deles hoje em dia? Muito mais com o Congresso do que com o Twitter, o analfabeto que está ali no Ministério da Educação. Não que também, eu não estou falando isso para dizer que, nossa, o Congresso é super bom, é lindo, eu amo o Rodrigo Maia. Nada disso. Ali está cheio de interesses também. A sociedade, justamente por isso a divisão de poderes é importante. Não é porque um é bom e outro é mau. É porque a gente precisa, o equilíbrio, um certo cabo de guerra entre poderes é importante para que o bem-estar da maior número de pessoas, um certo bem comum, possa ser, de longo prazo, possa ser privilegiado, e uma esfera também de liberdade individual da população possa ser preservada. Porque se o poder está nas mãos de um só, daí você não preserva mais isso. Daí a vida dos indivíduos e da sociedade como um todo fica totalmente sujeita aos desejos, aos desmandos de um só. Esse é o risco. Bolsonaro tem coisas que ele propôs que o Congresso está contra, eu prefiro, e eu estou mais do lado do que o governo Bolsonaro propôs. Por exemplo, a prisão em segunda instância. E acho que o Congresso deveria avançar com isso. É uma pauta do governo, embora estranhamente esteja mais reticente contra essa pauta, mas era pelo menos uma pauta do governo, e o Congresso está atrasando ali, não. Eu acho que é importante para o Brasil. Então não é uma questão de demonizar um lado e tratar o outro como bom. Ah, o Congresso é lindo. Não. É de ter um reconhecimento minimamente realista de que não existe esse salvador da pátria, representante, messias, não neste plano. Não na política. Sempre haverá interesses em jogo. E as vontades no Brasil e as ideias sobre o bem do país são muitas. Negociá-las dentro das regras da democracia é o nosso desafio. Porque se você foge delas, você cai daí numa situação em que não privilegia de forma alguma mais os diversos interesses da população, especialmente os dos mais vulneráveis. Você cai no mando e desmando irrestrito dos poderosos. E achei uma pena até que esses protestos que estão chamando para a rua, se pelo menos tivessem pauta, sabe? Tipo, prisão em segunda instância, mas não. Não quiseram. Eles estão diretamente contra pautas. Para eles, a única pauta tem que ser Bolsonaro. Tem coisa mais abjeta do que isso? Tem maior atestado de gado, de cornitude ideológica, do que está promovendo a figura do presidente indo até contra as supostas pautas que o presidente está lá para avançar? É um negócio muito lamentável. Também não acho que vai dar em nada. Irei para as ruas para ver, não para participar, mas para ver, porque eu gosto de sentir o clima das ruas. Mas é triste, né? Pô, no mínimo poderiam defender pautas como algumas do passado fizeram, sei lá, a reforma da Previdência. Não foi isso que fez o Congresso votar a reforma da Previdência, tá? Tanto que eles tiraram até a parte da capitalização, que para o Guedes era o central. Mas beleza, o povo estava nas ruas pelo menos defendendo uma pauta, e não apenas uma figura e enfrentando outra. De novo, se uma grande parte da população passa a achar que um dos poderes do Brasil, o que o Congresso, o que o STF, o que, vá lá, a universidade, a empresa, seja lá quem for, é um inimigo a ser combatido, temos um problema. Porque significa que temos uma parcela da população fanatizada ao ponto
de acreditar que o equilíbrio entre poderes é ruim e que o importante é dar o poder total nas mãos de um só. Isso é bastante perigoso para a democracia brasileira. Eu não acho que o povo na rua no Brasil, especialmente nos domingos, tenha muito poder. Me preocupa muito mais setores armados da população, como polícias, forças armadas. Esses a gente tem que sempre ficar de mais olho. Mas mesmo assim, uma população muito polarizada e muito fanatizada, sem dúvida alguma, não é um bom presságio para as nossas instituições democráticas, para as regras do jogo. Porque são pessoas que estão dispostas a ferir as regras do jogo, estão dispostas a pisotear o Congresso, a fechar o STF, né? E se estão dispostas a... E criam também uma dualidade, né? Do outro lado, parecem pessoas dispostas a violar as regras para o outro lado. E as regras não existem fora da mente das pessoas e do coração das pessoas. As regras e as instituições só existem na medida em que as pessoas que compõem essa sociedade, esse sistema, estejam dispostos a limitar a sua ação em alguma medida em nome dessas regras. E o Brasil está perdendo isso rapidamente. Não perdeu. As instituições estão sob ataque, eu não acredito que cederão. Mas estarem sob ataque e que esse ataque seja crescente já é bastante ruim. Bastante ruim vemos um presidente que ataca a democracia e, pior ainda, ver pessoas tão fanatizadas, tão gado de lideranças políticas que acreditam nesse discurso, acreditam na santidade de alguém que defende esquadrões de extermínio, alguém que defende execuções extrajudiciais, alguém que já chamou de herói um assassino de aluguel, alguém cujos gabinetes tinham rachadinhas e funcionários fantasmas. Questiona o nível moral do Congresso, Rodrigo Maia, sem dúvida. O nível moral do Bolsonaro não é de forma alguma melhor do que o nível médio do Congresso. E muito possivelmente é pior. É isso, então, sem ilusões, política deveria ser um. Se a gente quer impactar a política, a gente deveria, no mínimo, ter alguma maturidade, uma cabeça de adulto para pensar na coisa. E não a devoção de uma criança com o pai que promete tudo para ela e que exige tudo dela. É isso. Até o próximo vídeo. Não esqueçam de se inscrever.